Gente, saí do estágio, são 11h15 da manhã. O segurança já começou lá no estágio, mas como a supervisora não tá sabendo, então eu vou avisar ela hoje. A partir de amanhã a gente volta a ser até uma. Tá eu e outra estagiária, não é mais a que tava comigo. Então hoje eu meio que ensinei tudo que tem que fazer para ela. A gente só não ficou muito na parte do almoço porque a gente saiu mais cedo, né? Hoje eu teria a Enad, mas eu não vou porque eu preciso comprar algumas coisas no centro, aproveitar que minha mãe vai pagar as contas. É isso, gente.